Op het eerste gezicht zit de stemming er wel in. Groen-gele vlaggetjes hangen overal in de favela. Marcelo groeide hier op en hij neemt me mee. Marcelo, aquí o bairro é de classe média, como é? Classe baixa. Bairro classe baixa. Isso. E de dinheiro quanto é? 1.400 no máximo. 1.400 reais ao mês por família. Por família. No máximo 3 ingressos para a Copa. Het stadion om de hoek heeft 200 miljoen gekost. In de favela ernaast is geen geld voor riolering. É, isso aqui é o seguinte, a gente vai pro banheiro de casa e termina nisso. Resto de detrito, água poluída, água de chuva. O resultado é esse. Opa, boa tarde, tudo bem? Tem problemas com o carro? Tô aqui dando uma ajeitada aqui. É, qual o problema? A mangueira da água. Você vê aqui a favela, né? Ao lado da arena, né? O mundo lá é um e aqui já é outro. É. Totalmente diferente. Veel Brazilianen hebben kritiek op het WK. Peperdure stadions, maar de school in deze favela heeft geen geld voor nieuwe ramen. Voetbal of onderwijs? Eu acho que deve ter mais verbas para educação. Eu acho que país só se desenvolve através da educação. Voor Brazilië staat meer op het spel dan de zesde wereldtitel. De voetbalgekke Brazilianen twijfelen aan het nut van het WK in eigen land. Als Brazilië goed speelt, zijn de zorgen even vergeten. Maar als het op het veld niet lekker loopt, krijgt de regering de rekening gepresenteerd. Falta um dia para os jogos, nós não vamos ficar aqui falando sobre pessimismo. Não. Temos que ser otimista, quer ou não, né? É. E Brasil em primeiro lugar, meu irmão. Depois Holanda. Mas não. Depois Holanda.